A marca Portinari é uma marca mais minimalista, com tons de cinza, tons de preto e branco. O posicionamento da imagem, ele é muito sutil e muito classy, assim, muito elegante. E eles queriam que fosse apresentado, obviamente, com emoção, da forma como a marca sempre vem apresentando, mas de uma forma um pouco diferente, né? Então esse era o briefing, assim. Eu entendi que a gente precisava falar de uma arquitetura vernacular diferente, né? A Taipa é um sistema de construtivo tradicional do sertão, né? Onde a gente tem estruturas horizontais de madeira com um recheio de argila, né? Da terra, do solo, e é exatamente isso que se constrói. E daí originou a ideia dos brises, que são estruturas horizontais de madeira com esses brises recheados de Portinari. Então esse foi o partido arquitetônico. Tem a questão também dos brises, que eu acho que faz uma conexão com os brises do conjunto nacional. E eu acho que essa busca de fluidez também dos espaços, né? Todas as circulações são muito generosas, né? Então, assim, a gente tem circulações de 2 metros aqui no espaço. E toda vez que eu subo a rampa do Conjunto Nacional, eu vejo essa generosidade muito grande. Os espaços e as circulações do Conjunto Nacional é muito generoso também. A gente criou um banheiro que se encaixa nesses pilares. É como se ele se encaixasse para dar licença a esse espaço de circulação. E onde a gente deixou livre o tempo inteiro para circular todos os itens que fossem necessários serem içados. Daí a gente foi locando, depois que fizemos essa setorização, a gente foi locando cozinha, sala de jantar. Como eu falei, a gente demarcou bem esses pilares do Conjunto Nacional. E aí, logo depois que a gente criou a demarcação desses pilares, eu senti a necessidade da gente criar demarcações muito sutis de funções. O living, a gente criou a demarcação com essa esfera, digamos assim, esfera não, esse cilindro recortado como se fosse uma claraboia, mostrando muito, olha, aqui é o living. E o quarto, a gente criou a demarcação com essa estante, que divide o quarto do home office, mas ao mesmo tempo funde esses dois. Depois que a gente criou essa demarcação de planta, a gente foi fazendo uma escolha de mobiliário, que são peças que tivessem conexão com o cangaço, né? Então, são peças que têm bastante couro, trabalho com essa história do cangaceiro, né? E aí, a gente, depois que escolheu essas peças em couro, a gente foi escolhendo as peças que quebrassem um pouco esse excesso de couro por meio do excesso de tecido. Eu queria que as pessoas se emocionassem ao entrar aqui, sabe? Eu queria que... É um dos primeiros espaços, né? Mas a gente tem grandes e belos espaços que vêm a partir daqui, né? Na continuação da mostra. Mas eu queria que esse espaço ele funcionasse como emoção e como um convite à conexão, né? Então, assim, eu queria que as pessoas tivessem essa vontade de tocar nesse brise e que olhassem e falassem assim, nossa, são peças cerâmicas. Que tivessem vontade de tocar na mesa, de tocar no mobiliário, de tocar na palhinha da cozinha. Eu queria que a gente tivesse essa simbiose, né, e essa sinestesia aqui no espaço. Para que, a partir daqui, depois desse convite, eles entrassem na Casa Cor de uma forma simbiótica mesmo e se conectando com os outros espaços.